Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Gabriel Zangalli da Zanline e hoje vim mostrar para vocês algumas dicas de como afiar facas. Eu tô com uma faca aqui que ela já tá cega, mas eu vou mostrar para vocês que eu vou cegar ela um pouquinho mais ainda. Isso que eu tô usando é uma lima. E o que eu tô fazendo aqui não é afiar, eu tô cegando a faca, tô tirando todo o fio que ela tem. Você pode ver que eu tô fazendo o que eu não recomendo para vocês, tá? Já passei algumas vezes nela, ela tá bem cega de fio mesmo. Vou demonstrar pra vocês com um tomate aqui, como ela não tá cortando. Vocês podem ver que eu tô passando no tomate aqui, tô insistindo, e ela escorrega, ela não perfura a pele do tomate. Ela tá bem cega de fio mesmo. Bom, o primeiro passo pra afiação é vocês terem uma pedra como essa, que ela tem um lado mais grosso e um lado mais fino. Essa pedra aqui vocês têm que deixar ela mergulhada na água por aproximadamente uns 10 minutos. Coloquei a nossa aqui na água, vou esperar um pouquinho agora. Assim que passar os 10 minutos, né, você tira essa pedra e você coloca ela em algum lugar onde ela fica bem firme. Eu tenho aqui um suporte de madeira que dá uma firmeza a mais na pedra e a gente começa a afiar sempre pelo lado grosso. A gente vê bastante por aí o pessoal comentar sobre afiar o ângulo, que o pessoal diz que o ângulo é bem essencial para afiar, mas eu digo que o ângulo não é o principal. O principal é você sempre manter no mesmo ângulo. Se você começar a afiar em 15 graus, por exemplo, você tem que ir do começo até o fim passando a faca em 15 graus. Outra dica importante é que se você passar 4 vezes para um lado, você tem que passar 4 vezes para o outro. Tem que fazer também um pouco de pressão na lâmina, mas não muito. Só o suficiente para que ela fique encostada com a pedra, que ela fique sempre em contato com a pedra. Então a gente vai repetir esse processo algumas vezes. É importante que você passe a lâmina inteira na pedra, do começo até o fim. E repita esses processos algumas vezes. Se a sua faca for de aço carbono, que nem essa aqui que a gente tem, você vai precisar passar em torno de 30 vezes para o lado. Se ela for uma faca de aço inox, a gente recomenda que você passe aí 15 a 20 vezes por lado da faca. Então a gente vai repetir esse processo algumas vezes. Outra dica importante também para você manter o fio da sua faca é você nunca lavar com a parte verde da esponja a lâmina. Porque você passar a parte verde da esponja na lâmina, tira totalmente o fio. É a mesma coisa que se você passasse na lima que a gente passou no começo do vídeo. Eu vou seguir aqui afiando a faca. Você pode conhecer também o nosso canal no YouTube, que é Zanline Bazar. Se inscreva lá e acompanhe nossos vídeos. Estou repetindo os processos aqui algumas vezes. Você pode perceber que eu não estou fazendo curvas na hora de afiar, que eu mantenho sempre passando a faca no mesmo sentido, sem fazer nenhuma curva, sem mudar o ângulo da faca e a mesma quantidade de vezes para ambos os lados. Isso é o que vai deixar o seu fio ideal. Essa faca aqui e todas essas que a gente tem nesse vídeo, você encontra na nossa loja, na Zanline. Você mergulhar a pedra na água antes de começar a afiação é bem importante para conseguir um sucesso na hora de afiar. O pessoal também fala por aí referente a você passar a faca nesse sentido e nesse sentido. Alguns dizem que assim é o correto, alguns dizem que assim. E essa questão eu acho que é indiferente. Se você passar nesse sentido, se você passar nesse sentido, ou se você passar no sentido contrário, como se você estivesse tirando um filete da pedra, é a mesma coisa, o resultado vai ser o mesmo no final. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho como o corte vai ficar bom.
Então, agora que a gente passou várias vezes naquele lado, a gente vai pro lado de cá. Um lado mais fino, você pode passar menos vezes. Se você passar em torno de 5 a 10 vezes, já vai ser o suficiente. Você segue os mesmos passos do lado anterior, que é sempre mantendo no mesmo ângulo, sem fazer curvas e passando a lâmina inteira. Esse lado aqui é mais para um acabamento no fio, que é para deixar o fio bem reto, para cortar bem. Agora a faca já está com um fio bem bom e eu vou fazer um teste aqui junto com vocês, cortando o tomate de novo, para vocês verem qual que é a diferença no corte. Olha só, o mesmo tomate de antes e olha só a diferença. Ficou com um bom corte, né? Bem diferente de antes. É isso aí, pessoal. Essas são algumas das nossas dicas. Você pode acompanhar mais delas no nosso canal. Se inscreva lá para acompanhar a gente. Salão e você, uma relação de confiança.